Boa noite. Boa noite, Adriano. Boa noite. Boa noite, que alegria, uma alegria muito grande poder estar aqui. Uma honra maravilhosa poder estar aqui partilhando nessa noite, falando de radicalidade, da radicalidade do Evangelho. Uma grande alegria e uma honra para a Comunidade Aliança de Misericórdia, junto com a Canção Nova, viver esse momento. Boa noite, Kátia. Boa noite, Adriano, e é uma alegria para a gente também recebê-los aqui na Canção Nova, no programa Revolução Jesus. Boa noite, Adriana dei, né? <laughs> Mas hoje, boa gente, noite. boa noite. Como o Ministério bem disse para falar sobre missões radicais. É isso, nosso tema de hoje. Porque mês de outubro, a igreja se volta para os missionários, para as missões. Mas hoje, nesse programa, a gente quer tentar entender um pouco como vivem os missionários em diversas situações. Já ouviu falar de Ilha do Marajó? Já ouviu falar das missões na África? Talvez você já tenha até tido aí vontade de ir alguma vez. Haiti? Não sei, mas hoje a gente vai tentar entender um pouco dessas missões que pra gente é radical ide por todo o mundo e anunciar o evangelho. Por que não anunciar o evangelho num prostíbulo? Por que não anunciar o evangelho numa casa de menor? Por que não anunciar o evangelho num país em perseguição religiosa? Afinal de contas, o papa Francisco disse: Não permitais que roubem de vocês a alegria da evangelização. Pelo contrário, se permita ser nutrido deste amor, que de fato muda todas as realidades. E para saber como que é essa realidade, né? Dos missionários que vão para essas missões, para saber como é a realidade das pessoas né, que lá vivem, a gente trouxe aqui Padre Ademir. Ele é da comunidade Canção Nova. Bem-vindo, Padre. Uma boa noite a todos, boa noite Kátia, boa noite Adriano, meus irmãos e minhas irmãs que estão aqui presentes. É uma grande alegria estar aqui para partilhar um pouco da minha experiência missionária. E a experiência missionária do Padre é justamente na Ilha do Marajó. Ao lado dele, ela que é uruguaia, Isso. uruguaia mas tem um trabalho muito bacana que acontece no Rio de Janeiro, aqui no Brasil, Irmã Maribel, da Fraternidade Talita Cum. Ela que é fundadora e o principal do carisma é justamente esse, levar a misericórdia divina às pessoas que desejam se restaurar na sua dignidade. Bem-vinda, irmã. Muito obrigada. Boa noite, Adriano. Boa noite a todo mundo aqui. Boa noite quem nos está assistindo. Muito obrigada pelo convite mesmo. E aqui eu tenho o Rodrigo Arantes, né, que é o responsável pela, pelo setor de comunicação do Ajuda à Igreja Que Sofre. E o Rodrigo também já esteve em algumas missões e vai poder partilhar com a gente nesta noite. Obrigado pelo convite. Realmente, lá na Ajuda à Igreja Que Sofre, somos é, intermediários das doações e das orações dos nossos benfeitores, que fazem também uma missão muito radical. E nos confiar essas orações e doações que eles muitas vezes não sabem para onde vai. E também temos as duas missionárias da Aliança de Misericórdia, né? a Bruna e a Danúbia. Elas que têm um trabalho muito específico também, principalmente nessa realidade né, de, com os jovens. Seja eles que estão nas ruas ou aqueles que estão também na Antiga Febem, na Fundação Casa. É isso? Boa noite para vocês. É uma alegria para nós, né, como a Aliança de Misericórdia, estamos aqui com uma expressão da, da arte aqui cantando, mas também com com essa expressão é, de ida até aqueles que precisam, né? Aqueles que mais precisam, os mais pobres, os mais necessitados, e vai ser uma alegria partilhar essas experiências radicais que a gente tem vivido esses anos, né, Bruna? isso mesmo, é poder contemplar a misericórdia de Deus que se desce e vai ao encontro do outro, né? Então, é muito bom porque você não só leva a misericórdia como recebe a misericórdia junto com eles, né? Mas muito obrigada pelo convite, é uma alegria também estar aqui com vocês. E aqui a gente tem também a Elsa Borges, que vai nos ajudar um pouco também a compreender dessas missões radicais. Ela é promotora de eventos aqui na Canção Nova, é também da comunidade Canção Nova e esteve na África há pouco tempo e vai partilhar com a gente também. Boa noite, Cátia, Adriano, você que está aqui, né, meus irmãos, das comunidades irmãs que estão aqui. É isso, vamos partilhar, Estive, daqui a pouquinho a gente vai falar, mas Estive, fui, como o Papa bem disse, ir e evangelizar. E o nosso fundador também, né, está nos motivando. Vá, evangelize. Saiamos das nossas casas, né? E Elza, já pegando né, o que você disse de sair de casa, eu lanço para todos vocês. O Papa Francisco tem nos sacudido com essa dinâmica do sair. Sair das nossas paróquias, sair das nossas comunidades, sair do nosso comodismo. Até lá na jornada onde a Cátia esteve em loco, ele dizia: saiam do sofá, eu não quero os jovens acomodados. Mas, concretamente, como é esse sair e ir às realidades que de fato precisam? Não briguem para falar no microfone, <laughs> mas um por vez podem falar o que é esse sair, né? Lá na na Sene, na ajuda igreja que Sofre nós vemos essas duas frentes, né? Quando fala sair, acho que é sair do, do comodismo. Quando a gente pensa naquele nosso benfeitor que ele está abrindo mão de um recurso, às vezes ele pensa, vou muitos assim falam, vou, vou abrir mão de trocar de carro esse ano e vou doar isso para a Sene, ajudar um padre lá no Amazonas. Isso já saiu do comodismo. E aquele padre que está lá no Amazonas, como visitamos aí recentemente o padre Pedro, que fica 100 horas dentro de um barco para visitar uma comunidade que tem 15 pessoas, que ele consegue uma vez por ano e manter a fé daquelas pessoas. Isso também é, é radical. Quando esse, essa doação também se transforma, por exemplo, no padre Aurélio que está lá no Sudão do Sul que nós apoiamos e que ele compra crianças que são escravizadas. Né? Então, ele, ele conta assim, histórias, por exemplo, a, a uma das últimas meninas que ele salvou, é, ela, ela tinha fugido já, ela era escrava, ela tinha fugido, um outro homem a, a prendeu, amarrou os tornozelos dela, prendeu no cavalo e foi arrastando ela Nossa. por um tempo. Depois ainda a violentou, quando o padre encontrou, ele falou assim: ah, eu quero comprar essa menina". Ele não se identifica como, como sacerdote, como ele se identifica como um comprador. Eu quero comprar essa menina. O homem falou: "Mas ninguém compra um animal". Ele falou: "Não, eu compro". E o preço, geralmente, ele diz que um menino custa em torno de seria o equivalente para nós a mil reais, uma menina em torno de novecentos. Ele falou que por aquelas crianças, ele falou que vendeu várias crianças por um preço bem menor porque elas estavam numa situação terrível. Então a gente pensa. Se não tivesse a opção radical daquela pessoa que está em casa e resolve fazer essa doação, não seria possível aquele padre que fez a opção radical, mas não tinha os recursos, concretizar a missão. Né? E isso que o Rodrigo fala, eu lembrei do Dom Ascona, porque a gente sabe de várias histórias, até de quando ele vinha aqui a Canção Nova, ele falava né, daquilo que acontecia ali na Ilha do Marajó, desse jeito de, de venda, às vezes vender uma criança por R$ 2,00, R$ 8,00, por uma cerveja, então, padre, o senhor que esteve ali na missão, o senhor que é, vira e mexe, está na Ilha do Marajó, como que é essa realidade? É isso mesmo que a gente encontra lá? É isso mesmo, e até pior. Né? Porque por vezes não se vende. As mães dão. As filhas os filhos, porque lá tem essa dimensão deles de terem muitos filhos. Né? a questão da paternidade responsável não se tem muito. Então você vai visitar uma família ou outra, tem sete, dez filhos ou até mais. E geralmente as famílias, principalmente das periferias das cidades, são muito pobres, passam fome, muitas crianças morrem por doenças, fome mesmo. Então, o que acontece? Chegam os aliciadores das capitais, passam pelas casas, pelos mais pobres e pegam algumas crianças que eles escolhem e levam para as capitais com essa com esse objetivo de cuidar, de dar um futuro, porém, vai para a prostituição ou para o tráfico até mesmo internacional de mulheres. Então é nisso que o Dom Ascona é perseguido, ele e mais alguns bispos, e aqueles que denunciam essa questão, dessa criminalidade lá na, na ilha do Marajó. Então é uma realidade muito triste, enquanto muitas meninas também, né, crianças, pré-adolescentes, vão se prostituir por causa de comida. Por isso que os o trabalho que os missionários fazem lá, principalmente na cidade de Jafuá e na cidade de Breves, é muito lindo, porque eles fazem um trabalho de base, né? na raiz, né? radicalidade, na raiz. Então eles tiram as crianças da rua, nas periferias, vão para a parte onde o poder público não vai, onde não tem água, onde não tem comida, onde as pessoas passam fome. De caso deles falarem, eles dão um sopão uma duas vezes por semana, da criança chegar na fila e quando ela vai pegar o alimento, ela desmaia de fome. Criança de comer um, dois, três, quatro pratos de comida e começar a chorar. E eles perguntarem: Mas por que você está chorando? É porque eu não consigo comer mais. Em razão disso, muitas vão se prostituir. Vão para o pego seus barquinhos, seus casquinhos, amarram nas balsas e ali vão se prostituir. Então é uma situação muito triste que se denunciam. Né? O Dom Ascona é perseguido por causa disso mas tem esse trabalho bonito de raiz que se faz também que eu vou acompanhar e que eu me encantei que eu me apaixonei e que eu faço questão de divulgar cada um de vocês. É, e o Padre Ademir falando dessa beleza dessa raiz da evangelização e chegar até esses lugares, né? A experiência que eu fiz em ir até um outro continente, né? Eu que vim lá do interior de São Paulo, né, Adriano? Ali a gente dizia, eu, e o Adriano, nós somos da mesma turma de noviciado entramos juntos e esse desafio do ir e chegar em outro continente e com outras línguas né Na, a província que eu estive foi Benguela em Angola lá eles falam a língua portuguesa de Portugal mas fala a língua albundo que é a língua nativa mas ali é levar essa radicalidade ali nós levamos é, estive com jovens estivemos com famílias em duas dimensão o ir em duas dimensão que, para mim, a, a grande beleza da evangelização, estar com um, um povo que conhecia Deus, que estava buscando. Até tá, tem algumas fotos enquanto você vai falando, Elza, né? Que vai passando oh, essa Deus. sua experiência uhum. missionária lá, né? Sim. Alguns que já fazem experiência com Deus, outros que não fazem. A essa realidade de pobreza, de prostituição. Meninas que ali também, com 12, 13, 14 anos, têm muitos filhos, e como chegar até eles? Eu estive numa comunidade, uma nova comunidade, obra do Renovamento Missionário, aonde ali jovens missionários, o bonito de ver você falar de Deus para eles. Eu dizia para Adriano, e ali no encontro, né, até na pauta está né, a, a experiência, mas levar para aqueles jovens a dimensão de ser santo, para mim foi assim um, um grande desafio que aqui no Brasil não sai pregado a revolução Jesus Santos de calça jeans, mas levar isso para os jovens, sabendo que eles podem ser santos ali na realidade que eles estão e até ali numa foto no último momento eles todos se vestiram de calça jeans e camiseta fizeram uma música, né? Eu quero ser santo, viver essa revolução. Que bonito. Então para mim essa esse ir primeiro momento nesse desafio de levar, falar de Deus, mas ser também sinal da presença de Deus. Nos lugares pobres ali, onde você vê que a pessoa, crianças não tendo o que comer, não tendo o que vestir, é, mamães ali morrendo, onde a malária, o paludismo está matando muito ali e mata-se muito. O medo, primeiro momento as pessoas, nossa, cuidado para você não pegar malária, você vai morrer de malária lá, né? O Padre Fabrício mesmo. Foi morrendo de medo, me deu várias bênçãos, várias doenças, <laughs> para eu não morrer lá, né? Falei, não, padre, não vou morrer lá, não. Mas, é, correndo esses riscos, mas você vendo essa beleza, de você ser esse sinal de Deus ali, né? E os jovens sabendo é, sair na alegria daqueles jovens. Depois nós vamos partilhar um pouquinho, mas jovens que hoje já testemunham para mim. Hoje eu consigo viver a castidade, porque a revolução chegou ali, né? É, a Elza foi, a Canção Nova foi, mas o próprio Deus quem foi, né? E a irmã faz um trabalho de sair, literalmente, de um comodismo, de uma realidade religiosa e vai até um prostíbulo, né? Como que se dá isso, concretamente isso? Concretamente, primeiramente a gente sai de Jesus, né? Enquanto eu escutava vocês aqui, na sua primeira pergunta, né? Como, como a gente faz isso para sair? Acho que a única pessoa que pode nos levar a sair mesmo é Jesus. E a verdadeira saída sai dele, né? Então nós chegamos nesse bairro de prostituição há 10 anos, sem saber o que fazer, nem como fazer, mas nós tínhamos uma certeza, de que nós tínhamos algo a dar para quem estava ali. E o que a gente faz hoje, porque a gente entendeu que Deus ama essas mulheres, e que elas são a nossa família, que elas são as nossas irmãs. Não são pessoas estrangeiras, pessoas desconhecidas porque ainda não conhecemos, mas que são a nossa família e que estão precisando de algo que ainda não conhecem plenamente. Então nós vamos dentro das casas de prostituição semanalmente, graças a Deus. Não vamos mais porque não temos mais braços para ir. Então quem quiser estamos buscando, né? É, não temos mais braços, mas vamos ali ao encontro de uma pessoa que está realmente como como ele contava da história, né? Não porque ela quis. Nunca ninguém pode dizer nessa experiência que eu tenho nas quantas mulheres eu escutei. Nunca ninguém pode ser prostituir porque gosta isso é mentira não acontece ninguém conscientemente porque não há para ser não há nada é horrível isso então elas estão ali porque viveram situações muito difíceis, nada justifica o pecado não digo disso, mas o que levou a pessoa a viver aquilo então o nosso objetivo é ir ao encontro delas não de tirar da prostituição. Mas, se que elas se encontrem com Jesus. Depois, elas façam o caminho que elas quiserem com Jesus. Mas isso é que a gente faz. E vocês percebem que existe uma maneira diferente de abordar essas pessoas? Existe uma maneira na Ilha do Marajó, na África, em São Paulo, no Rio de Janeiro? Ou a abordagem, esse anúncio ao Evangelho, ele é único? Acho que o segredo é o amor de Deus, né? acho que toda vez que nós nos aproximamos seja de um irmão de rua, seja de um traficante, seja também de uma garota de programa, é poder ver naquilo que ele é, que é um filho amado de Deus, né? Então acho que uma frase que marcou muito a minha vocação foi eu não vejo um traficante, mas eu vejo uma alma que tem sede de Deus, né? Então a gente olha para as pessoas, ela não é aquilo que está por fora, né? Mas é uma alma que clama por Deus, que quer, que deseja, que anseia por também receber Deus, né? Assim como nós um dia fizemos essa experiência, eles também buscam essa experiência, né? Então acho que o segredo de poder desse se aproximar do teu primeiro contato é poder olhar a eles como filhos, né? Filhos de Deus que são sedentos, né? Sedentos do amor assim como eu também sou. E eu acho que o que na prática, né, Faz isso ser é, uma revolução, né? Acho que essa palavra foi é muito apropriada faz isso ser uma revolução na vida das pessoas. É fazer essa misericórdia se tornar esperança para elas, né? Porque muitas delas é, não têm mais esperança em si também, não acreditam que que podem sair de uma vida de prostituição ou do crime, né? É, como a gente convive tanto com o povo que está na rua quanto que estão nas fundações casa ou dentro do, da favela, na realidade que cada um aqui está inserido é, e você Dá, assim dizer eu confio que você é uma você não está vendo mas você é um filho amado de Deus né você pode ser gerado uma nova esperança não está tudo acabado não a sua vida não se resume nessa realidade que você está vivendo agora você é muito mais do que isso é, esses dias eu vi uma experiência bonita tem uma uma jovem que ela já passou por uma das nossas casas porque a gente tem as casas de acolhida para para crianças para jovens para adultos e essa e essa menina ela já morou um tempo na nossa casa para criança. Ela chegou lá adolescente e hoje já, já já tem 20 anos, né, enfim. Já já passou da da maioridade. E ela sempre vai, ela mora na rua hoje. Ela saiu da nossa casa e voltou para a rua, no centro de São Paulo. E a gente sempre quando vai na rua encontra ou então ela vai bater lá em casa, que a gente mora bem ali no centro, na parte central também de São Paulo. E ela vai sempre, toda semana, e ela vai, ajuda a gente, faz alguma coisa. Então fica lá, é, conversa, senta na mesa. Ela já faz parte, esse meio, da fraternidade, a Bruna. E aí, é, esses dias, ela me chamou, falou, Danube, eu quero falar com você. Aí sentamos lá fala, Bruna, né? Que a gente sempre fala, sai da rua, não sei o quê, não, não... vamos conversar quando você falar para mim que você quer sair daí, vir para cá, para morar com a gente. Aí, esse dia, ela falou, não vamos conversar. Aí, ela perguntou assim, não por que vocês gostam tanto de mim, né? Por que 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 que, que vocês veem? que que vocês, que que você está enxergando em mim? Eu não consigo entender isso, né? Eu falei, Bruna. Você já conviveu dentro da nossa casa. Você sabe qual é a dinâmica da vida e é aquilo que a gente entendeu primeiramente na nossa vida, né? Eu sou uma filha da misericórdia. Eu sou alguém que fui resgatado pela misericórdia de Deus. Então, é, eu consigo, pela experiência que Deus fez, que a experiência que eu fiz de Deus, por, por aquilo que Ele fez primeiro, né? É possível enxergar que isso estudo em você. Você não vê. Você é o que que não vê, né? E por isso você Acaba escolhendo tantas vezes por aquilo que venha te destruir. Mas eu vejo você, uma filha amada, você tem dons, você, você aqui dentro é bem-vinda. Eu confio em você e a gente confia mesmo. E confia ao ponto de que assim uma menina na rua, que, que trafica quando está na rua, que quando está na droga, quando está no efeito da droga, não vê o que faz, ou vê que assalta, que pode chegar a agredir e tudo mais, uma menina dessa entra na nossa casa e a gente tem confiança nela, a Bruna fica aí no atendimento, atende o telefone, a gente faz um pouco dessas coisas assim às vezes, porque sabe que claro pode acontecer alguma coisa, Sim. pode, né? Mas esse voto de confiança de dizer assim gera neles não, pera aí eu posso ser uma pessoa melhor, né? Eu tenho a possibilidade, pelo menos nem que seja aqui dentro, né? Nem que seja nesses momentos eu, eu tenho posso... uma família, né? Que eu posso é. E acho que é essa experiência que a gente e ela ela vê que o que você diz é de fato verdade, né? A sua confiança não é só de, vo, de, de boca, né? Dizendo eu confio em você, mas você concretiza isso, trazendo ela para sua casa, né? Isso é muito importante, né? Adriano o é bonito de ver que as experiências nossas aqui acabam chegando junto, anexando a, a um todo que que é essa abordagem que a igreja pensa hoje, que traz, né? Essa igreja em saída, que não é uma novidade do Papa Francisco, não. concílio Vaticano II já Amém. ali decreta de agentes, toda essa questão missionária, Paulo VI, é, João Paulo II. Jesus, né? Jesus, né? <laughs> Jesus. A irmã já foi lá atrás, né? É o Evangelho, com certeza. Sim, Mas, assim, é, trazendo para aquilo que, que a gente está falando, Sim. né é, é moda a gente falar igreja em saída. Nós tivemos um, um selan aqui na Aparecida, Sim. documento da Aparecida que já coloca a gente em toda essa dimensão da missão continental. E questão da abordagem que, que a gente fala. Hoje abordagem, mais do que palavras, já falava São Francisco, né? Pregue sempre, se necessário, use palavras. Hoje é pregar com a vida, o testemunho. Não adianta você chegar, por exemplo, lá na ilha do Marajó, para aquelas crianças, para aquele povo, para aquelas famílias que estão passando fome, e sede também, que lá tem muita água, mas não chega água tratada para o povo mais pobre, e começar a pregar para eles. Não, vocês têm que des... a gente tem que descer no nível deles, e o pessoal que está lá, a Viltes, o Beto, que estão lá há oito anos, eles chegaram lá para abrir grupos de oração, porque eles são missionários da Missão Marajó da RCC. Então, eles chegaram para abrir grupo de oração. Abriram muitos grupos de, oração, grupos de orações, mas eles tiveram que ir até a periferia. E ali anunciar, seja Jesus Cristo, abordar como o Evangelho? Com a vida. Hoje eu vejo isso. Nós precisamos, às vezes, descer do palco, né? de deixar os microfones, os instrumentos, e de descer ao nível do povo, Eu acho que é essa abordagem, principalmente dessas periferias existenciais que nós vamos. Né? E a missão ela não para, né? E a gente, como a Elza falou, que levou essa missão até os jovens da África, né? E lá ela também anunciou a santidade possível, né? ser santo de calça jeans. Ser santo até... de calça jeans e lá, né? Nem esse desafio, as meninas não usam <risos> jeans, <risos> jeans, né? A grande maioria não usa jeans, elas usam <laughs> saia ou vestido. E eu dizia assim: vamos ser santas de saia. Né? Até no finalzinho, eu ganhei uma saia, ganhei um vestido e me vesti como elas. Porque eu dizia assim: é assim que vocês vão ser santos. Isso que o padre trazia enquanto a gente ia falando, é, nos remete a esse, esse mês missionário, nos motiva, nos ajuda a, a, a crescer mais nesse desejo. Assim Deus fez em mim e eu vou levar para o outro. Essa realidade, esse testemunho, né? falar de castidade para eles lá, eu tive que dar o meu testemunho. E eles assim, e os jovens ali bem, mas eles falam, formador, mas formadora, como que eu não vou olhar uma mina? Né? Eles falam, mina lá também, e não vou. Não, aí você indo lá, fazendo eles entenderem porque também há uma cultura. Há uma cultura. E isso é esse o grande desafio. Mas por quê? Primeiro eu vivi, né? Eu vivi. Deus me chamou a viver. Então eu ir, né? Para mim foi desafioso, mas gratificante em ver, né, que eu posso, porque o Senhor fez em mim, né? A revolução ele fez na minha vida e a partir dessa revolução eu levar para eles. E é tão interessante a gente falando de sair, né? A gente vai acompanhar agora um VT já na expectativa do acampamento Revolução Jesus que vai acontecer em janeiro, de 11 a 15, de uma missão que aconteceu nos Estados Unidos, Revolução Jesus, com tudo aquilo que acontece aqui, mas nós não fomos, não pudemos ir nesse ano e ela aconteceu, né? Ela aconteceu lá na Flórida. Então você vai curtir um pouco do que foi esse acampamento Revolução Jesus. Mesmo quando a gente não vai, Jesus vai. <laughs> Deu um travadinho aí no nosso VT, mas é para já ficar na expectativa de janeiro, para não travar a tua vida de 11 a 15, se der certo, né, do nosso aparelho aqui, né, passar na íntegra, porque eu sei que semana passada os jovens ficaram esperando. Ficaram. Não deu tempo de passar. Com certeza estão esperando agora. O nosso diretor vai tentar resolver esse problema técnico, se não resolver, a gente coloca no nosso blog, né, Kátia? É isso mesmo. Depois você pode acompanhar aí, com certeza, vocês que estão esperando desde semana passada. <laughs> a gente vai colocar, sim, vai tentar depois colocar, né? Ah, então, o Messias, é um porque o nosso diretor é o Messias. A gente estava até brincando aqui. Ele vai tentar colocar depois, nem que seja no segundo bloco, se der certo, né? A gente vai. Mas agora aqui com o Rodrigo. A gente falou de várias realidades aqui, né? A África, a Ilha do Marajó. As meninas aqui que são da Aliança de Misericórdia, que trabalham né, em São Paulo, hoje a realidade que a gente encontra lá também. Mas a ajuda à igreja que sofre, qual é o trabalho? A gente sabe que é amplo, super amplo, né? E um dos que a gente mais é, percebe, né, que tem mais talvez destaque para a gente aqui, é a questão dos refugiados. Como que a ajuda à igreja que sofre, ela ajuda concretamente nessa situação? É, no momento, né, com toda essa crise no Oriente Médio, a ajuda à Igreja que sofre, que ela tem como essência os, ajudar os trabalhos pastorais, se se abre uma outra porta, porque assim tem aquela ajuda emergencial. Nós não estamos, é, a nossa ajuda não vai para aqueles refugiados que estão saindo de lá. São os refugiados internos, os que estão saindo sempre eles já são ajudados de outra forma pelas paróquias, pelos padres, pela igreja, né, que está nos outros locais. mas aqueles que, existem aqueles que estão lá ou porque não podem sair ou porque não querem sair. temos testemunhos aí de um, um padre recém ordenado que a família está nos Estados Unidos e vive chamando ele. vem para cá, falou não, minha missão é aqui, eu quero ficar aqui. então o que é que nós estamos fazendo? estamos construindo escolas, é, remédios, é, assistência espiritual, né, assistência médica para todas as pessoas é, desde que começamos a ajuda é, foram 100 é, 195 mil pessoas que receberam Nossa. ajuda através da ACN né? na Síria Isso estou falando na Síria né? que é a região assim que mais está sofrendo então é possível essa outra ajuda o que que nós é, o que que nós pensamos na próxima geração é uma geração que vai crescer sem ódio no coração porque senão se você só dá aquela assistência médica se você não dá educação, se você não leva Deus para essas pessoas, vai ser mais uma geração de ódio, de vingança. E não, queremos cortar isso. Queremos que a próxima geração cresça com, com amor, com Deus no coração. E isso está dando certo. Né? Eu fiquei feliz aqui antes, conversando, quando a irmã me falou que a catequese dela foi feita com a Bíblia da Criança um projeto da Ajuda à Igreja que Sofre. Quando o padre falou que na Ilha do Marajó ele ouviu falar muito da ajuda que a CN mandou para lá, né? Sexta-feira eu estava com o pessoal da Aliança da Misericórdia, domingo que eles dormem nas ruas, né? Então nós fomos acompanhar, né? E até elas falando aqui, acho que elas já estão tão dentro que para quem está de fora quando vai é totalmente diferente, porque elas elas vêm esse lado espiritual, mas para nós também é muito físico, né? Eu tava lá. Não estava aquele frio, estava 16 graus, mas os que foram dormir na rua, eles levaram o mesmo cobertor que os moradores de rua têm, é tão fino quanto. Né? Não levam comida, não levam nada. Né? Tanto que eu lembro, é, achei muito interessante, uma, uma irmã de rua, né, como vocês chamam, chegou e falou assim: Tem alguma coisa para mim? Ela falou: Tenho, tenho Jesus. Né? Então é bonito isso, não é? não, não é um. Não é a, a verdadeira comida, não é a roupa, é o verdadeiro alimento que é Jesus que eles levam e com isso conseguem tudo, né? É, lembro que ainda quando nós estamos, estávamos saindo é, chegou um, um irmão de rua, né, e gritou para a gente: devolve, devolve! a gente, devolve o quê? De devolve o padre, né? <laughs> Porque nós estávamos indo embora e eles gostavam tanto da presença. Então É muito bonito quando a gente vê esses, esses projetos acontecendo, né? E daqui a pouco a gente volta com mais testemunhos, né? Seja do trabalho da irmã Maribel, do padre Ademir, da Elza, né? das nossas irmãs da Aliança de Misericórdia, o próprio Rodrigo. Tem muita coisa ainda para também ser degustado dessa espiritualidade, né, Katia? É isso mesmo. E depois, no segundo bloco, a gente vai saber qual foi aquilo que mais impactou cada um deles na missão que eles já fizeram. E hoje, como que eles veem né? as realidades? Porque uma coisa é a gente. Eu nunca fui numa missão assim. Mas a minha visão com certeza é bem diferente, como o Rodrigo disse, de quem está vivendo ali dentro. Então, no segundo bloco, você vai acompanhar isso e a gente vai pro intervalo com a Aliança de Misericórdia. Música Daqui na cruz entregue foi por mim sem olhar para trás te seguirei Dependendo só de tuas forças Eu te liverei vou, vou cantar Tua vida Vou gritar Para o mundo teu amor e dizer, sou teu, sou, teu, sou teu Senhor. Vou cantar, tua vida, vou brincar para o mundo teu amor. E dizer, sou teu, sou, teu, sou, teu Senhor. Jesus de hoje falando sobre missões radicais. Estamos no mês missionário e a gente trouxe aqui para falar disso alguns missionários que viveram na pele experiências que para eles foram radicais. Um foi para a Ilha do Marajó, a outra foi para a África e muitos estão espalhados pelo mundo e aqui a gente reuniu alguns. A gente saiu no primeiro bloco falando o que mais impactou vocês. Na realidade de missão que cada um viveu e ainda vive. Então, eu queria que vocês dissesse para a gente o que mais ali tocou o coração de vocês. Eu vou começar? Muito bem. <laughs> então, eu queria contar a história de uma hoje senhora que tem 56 anos. Eu encontrei ela quando tinha 48, 49. Aí ela, praticamente a vida inteira, na prostituição. Ela começou a se prostituir quando criança. Depois de ter sido... A mãe dela era, era prostituta também. Ela fugiu de casa porque era abusada pelo padrasto. Padrasto. É, isso, é isso que vocês falam bem. <laughs> Aí Ela fugiu de casa, nas ruas de São Paulo, e, e ela tinha fome. Então, vem um senhor e propôs a ela de se prostituir para comer. E, nesse dia, ela começou a se prostituir para comer. E, ali... Ela viu que a vida dela iria ser isso. Então, ela viu, viveu a vida inteira assim, fugida, foi para Minas, né, viajou um pouco pelo Brasil, até chegar à Vila Mimosa, no Rio de Janeiro. E, bem, a história é longa, mas não se encontrou no momento que ela estava doente, que não podia mais se prostituir, estava realmente com uma doença muito grave do coração, tinha tentado se suicidar, e alguém lhe falou que tinha umas irmãs lá que davam cesta básica, porque ela estava com fome. Ela tava não, não podia mais trabalhar, então fui lá buscar alguma ajuda de comida. E quando chegou lá, se deparou com uma igreja com Deus, onde ela falava mas onde está Deus na minha vida, né? Deus me abandonou, Deus me deixou. E ali nós conhecemos ela, o nome dela é Cissa. É, ela é com uma filha hoje para mim. A Cissa teve um encontro com Deus, fez o sacramento, batismo, primeira comunhão. Crisma, é, ainda precisa de todo um caminho de restauração, mas ela vivia um encontro com Deus assim maravilhoso. Ela não tinha mais esperança, ela achava que Deus a tinha abandonado completamente, mas ela teve um encontro face a face assim, com, com Deus sacramentado que estava exposto, e a, aos pouquinhos ela foi entendendo o amor que Deus tinha por ela e foi transformando a sua vida. Foi um dos testemunhos mais mais fortes que eu já encontrei. Bom. bom, pode falar, Elza. Palavra <laughs> não, padre, sacerdote Padre, altíssimo. Tá bom. É, algo impactante. Eu tenho ido para o Marajó. Para mim foi algo muito impactante porque quando eu fui ordenado de testemunhando e confessando para vocês, meu projeto era querer ir para Roma, né? Então com o um pouquinho que eu tinha de economia, né, ali. Deus, estou com meu coração de ir para lá. Já tinha toda a expectativa dos chamados que Dom Ascona fazia para ir, missionários para lá. E naquele tempo, eu pensando, vou para Roma, pesquisando sempre ali, por esse passagem. Me defrontei realmente novamente com essa realidade. E eu fui para lá. Impactante você chegar lá, em Belém, pegar aquele barco, com 300, 400, não sei quantas pessoas tinha todas em rede, você arma a sua rede e vai lá aberto, né, Entra, mergulha na cultura deles, muito impactante muito radical muito Revolução Jesus <laughs> experiência de entrar naquele barco e você atravessar as várias baías meu Deus do céu, nunca vi tanta água doce na minha vida e aqui no sul, no sudeste, falta muita água, né? nós atravessando ali na rede, e começou lá sempre tem isso, chama as maresias, que são as águas revoltas das grandes baías que são grandes ondas e começou a entrar água dentro do barco, o barco balançar. Eu comecei a ficar com medo, um pouquinho com medo, né? Aí eu olhei para o lado, o pessoal tudo dormindo tranquilo. Eu falei, isso é tranquilo ainda. Experiência muito impactante. Porém, mais impactante ainda, falando da questão pastoral. Eu fiquei assim, claro, a questão das crianças, que eu já contei para vocês. É a questão da igreja católica lá. A pastoral com relação aos padres. Sendo que lá, cada paróquia tem geralmente. Quase 100 comunidades ribeirinhas, tirando as comunidades urbanas. As comunidades urbanas que estão já no meio da Amazônia né, são assistidas. Ainda eles têm missa ali todos os domingos. Né? Mas as comunidades ribeirinhas é de duas, três horas, até dez horas de barco para se chegar. E, geralmente as paróquias lá só tem o padre, uma outra que tem vigário. Então o padre tem que dar assistência a todas essas quase 100 comunidades. Isso me impactou muito porque lá tem lugares que nossos irmãos católicos comungam uma vez por ano, quando o padre passa em visita pastoral. E eu falando com o padre Manuel, amigo, um abraço para vocês de Afuá, meus amigos, meus irmãos, amo vocês, vocês também de breve, não fiquem com ciúme. Em janeiro estarei aí. Como padre. Como padre, agora, eu tive em Afuá. Fiz a promessa de voltar para lá, passar minha primeira semana de padre com eles. Fiz isso, foi experiência fantástica. Voltei maravilhado. E essa experiência dos padres, ele falando que ele fica três meses no Rio, dando assistências para essas comunidades, celebrando pelo menos uma missa por ano nessas comunidades, para eles terem a comunhão uma vez por ano. E ali, cada dia ele faz tudo: faz o batismo, a primeira comunhão, a primeira matrimônio, tudo que precisa sacramental uma vez por ano. E nesse tempo que ele fica fora, os leigos assumem a paróquia. Foi que beleza, gente. É o protagonismo leigo, aquilo que tanta igreja nos pede. Eu fiquei muito mexido, Eu fiquei três, fiquei quatro ou cinco dias na água no começo do ano, como diácono. E você chegar naquelas comunidades que não tem Eucaristia, nós levamos a Eucaristia no barco, fizemos a celebração da palavra. Né? Ali, acho que seria a comunhão do ano deles e o pessoal assim muito mexidos porque e assim estava até chateados porque no domingo anterior não teve celebração da palavra e eles falavam para mim assim é, diácono nós estamos chateados porque a celebração da palavra é o nosso alimento e não teve a celebração da palavra a gente vem para a celebração da palavra que vem para nós para consolar a gente nossos sofrimentos as nossas dores isso me impactou muito muito naquelas águas, né, fazendo essa experiência como diácono, vendo essa falta da Eucaristia, né, a fome que eles têm, a fé que eles têm na Eucaristia, lá foi onde Deus suscitou no meu coração o meu lema sacerdotal: Dá-lhes vós mesmo de comer. Bacana. E na África. E na África, né? É, duas experiências marcantes é, que mais ficou. Primeiro com aquele povo, um povo sofrido. Povo machucado, mas um povo de fé e de esperança. Nós tivemos a vigília de Pentecostes, que começou às sete horas da noite, foi terminar às seis horas da manhã. E aquele povo, é, mães com crianças, crianças participando, os jovens que passaram três dias ouvindo sobre santidade, sobre castidade, fizemos a experiência de, de rezar para os sacerdotes. Aqueles jovens que durante aqueles três dias disseram que seriam, né, viveriam com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E ali eu convidei eles a rezarem para aqueles padres, pedirem o batismo no Espírito Santo. E a alegria daqueles jovens de dizerem para mim depois, né, como foi bom. Hoje nós somos jovens que queremos viver com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. Então essa alegria. E essa sede deles, de, de absorverem aquilo, aquilo que era levado para cada um deles, hoje eles vivendo naquela luta em viver a castidade. E o povo? O povo ali sofrido, machucado, aquele povo da rua que não tem casas com energia elétrica, não tem banheiro, casa de banho, como eles dizem, mas a alegria. Quantos é, meninos eu encontrava à beira-mar e aquela alegria? Ainda ver uma brasileira, né? um menininho que eu encontrei ele me encontrava na praia ele a brasileira a brasileira e aí se juntava então essa alegria que ficou marcante então a experiência que eu fiz como canção nova levar a, a canção nova mas levar a missão canção nova para aquele povo eu saí de lá e hoje vivo colhendo esses frutos daqueles jovens que hoje facebook criei com eles um grupo no facebook jovens revolução Jesus de Angola um grupo secreto né a gente manda a matéria, eles vão dizendo como, como eles estão. Então, para mim, essa experiência. Deixamos ali, né? Tanto eu e o Padre Toninho, fomos juntos, esse legado dessa revolução Jesus ali em Angola. Bacana. E um testemunho da aliança de misericórdia, né? Porque o diretor já está aqui falando, olha, faltam dois minutos. Então. Acho que uma experiência. É muito... São muitas experiências, Sim. né? Mas uma experiência muito bonita foi... A gente tem que aprender a deixar a maconha ali para poder falar de Deus para os jovens. né? Isso aconteceu em Belo Horizonte. Enquanto morava lá, a gente subia o morro no final de semana e íamos para o baile funk. Falar ali de Deus para as pessoas. Né? Muitas vezes era muito frio, e aí a gente ia de blusa fechada. E falava, Mas e, o que é isso aí de balançar a blusa? A gente fala, nossa, uma arma poderosa. Hein? E aí brincava, tirava o crucifixo e mostrava. Mas, assim, numa dessas vezes que nós subimos, nós tivemos que aprender, né? Conversando com o menino, eu comecei a perguntar para ele: mas como que faz isso? E não sei o quê, por que, que você faz isso com a boca e tal? E ali, para me poder conseguir entrar no mundo dele, para poder mostrar para ele a realidade que eu vivia, da minha experiência com Deus. Né? E nesse mesmo dia, nós conseguimos entrar no baile funk, e ali, conversinha daqui e dali, conseguimos chegar no DJ e falamos: oh, dá dois minutinhos para nós, eu te garanto que é dois minutinhos. Né? E aí subiram, a, é, eu e mais outros missionários ficamos embaixo com o um texto rezando, e os três missionários subiram em cima do palco. E ali eles pegaram o microfone e todo mundo, naquela brisa, né naquela onda ali, o DJ tirou a música. Em dois minutos, aí eles ficaram assim: Meu Deus, né é por isso? O que é está que acontecendo? Ficou aquele silêncio no meu coração: vamos morrer todo mundo. né Mas aí naquele momento os meninos começaram a falar que queriam convidar eles, do jeito que eles estavam ali, a poder rezar um Pai Nosso. E aí que naquele Pai Nosso o Espírito Santo iria descer ali neles, né, até eles. E aí eles começaram a rezar o Pai Nosso sozinhos quando a defesa. você viu as mãos levantando e eles rezando junto, né. Naquele dia eu falei: "Meu Deus, eu quero somente te louvar e te bendizer, porque você via a manifestação de Deus ali. Então você vê um Deus que não importa o lugar, não importa a situação, não importa o meio em que a pessoa vive, né? Ele vai até ele". Então acho que para mim essa é a experiência mais forte. Bacana. Rodrigo 30 segundos. 30 segundos. <laughs> uma vez só uma expressão que eu vi que eu achei muito bacana estava é, em Tefé com o Frei Jailton e ele passando lá nas palafitas ele entrou numa casa foi visitar o seu João que já tinha 90 anos e não podia mais se locomover e aí o, o seu João quando ele deu a bênção saiu o seu João começou a chorar e falou o que que foi ele falou saudades da missa oh, so. eu nunca tinha ouvido essa expressão saudades da missa né que a gente sente Saudades da missa, saudades de Deus e isso é radicalidade. A gente encerra nosso programa com essa certeza. Nós precisamos sair diante de tantos testemunhos. Qual a nossa provocação? Que você também se torne neste mês e não só neste mês. Nos outros meses, nos outros anos, em um grande discípulo e um missionário. Valeu, gente! Muito obrigada a todos pela participação. E você pode acompanhar depois, a gente coloca esse programa no YouTube e domingo tem a reprise dele às seis e meia da tarde. Então, convide mais pessoas, mais missionários que você queira que assista esse programa junto com você. Domingo às seis e meia da tarde e depois no YouTube. Valeu, vamos de Aliança de Misericórdia. Poder do alto, força do céu, vem sobre nós, Espírito Santo, consolado, restaurado, Espírito de vida e ressurreição. Poder do alto, força do céu, vem sobre nós, Espírito Santo consolado, restaurado, Espírito de vida e ressurreição, vem Espírito Santo, oh Vem Espírito Santo, vim te transformar. Amar vem com teu poder. Cansa Nova Play.com. Assine já.